belíssimos, belíssimas, como vocês estão? Aqui é a Belly do canal da Belly Games. E hoje, pessoal, estamos aqui no 99 noites para sobreviver, gente, 10, tipo, 110 dias, gente, fora da fogueira. E daí cada dia, gente, eu vou sobreviver a um lugar, né, que seja fora da fogueira. Gente, depois a gente vai ter que fazer muita sopa, como eu expliquei no outro vídeo, né, gente? A gente vai ter que fazer muita sopa e não ativar o modo hard, no caso fazer muita sopa, pra não estragar, não ativar o modo hard. E é isso, né, pessoal? Vamos começar aqui, ó, cortando madeira. E depois a gente já vai matando coelhinho. Certo? Não deu pele. Melhor pé, né, gente? Tá, vamos pegar essas mudas, essas madeiras, essas coisas aqui, né, ó. 3 anos depois a gente termina aqui, gente. Olhando pra folha, gente. Ó, gente, não tem ninho, como vocês podem ver. Mas tem flor, vocês viram, né? Tem umas florzinhas bem pequenas, mas tem flor, né? Nossa, quanto. Eita. A gente não tá soltando o negócio do mouse, né? Daí não vai dar muito certo. Aqui, ó. Vou Tá, gente, a minha mãe vai lá pegar combustível. E, gente, lembrando, né, depois do dia 10 não pode voltar pra fogueira, nem, a gente não pode tocar, tá vendo essa linha, pessoal? Não pode tocar aqui nessa linha, mas aqui pode, tipo, aqui pode, mas não pode entrar, tipo, ai, a minha mãe quer me dar uma coisa, eu tenho que ficar aqui e esperar ela no fogueira, entendeu? Nossa, meu dia conseguiu dar esse pé de coelho, ô louco. Vamos tacar o dela aqui também, né, pessoal, aqui perto. A gente tá evoluindo, pessoal. Vamos explorar um pouquinho aqui. E, gente, vamos fazer tudo aqui com vocês, tá? Todo o processo aqui. São as crianças aqui, né? Talvez. Tá, vamos agora aqui abrir esse baú. Não precisamos, gente, mais pegar coelhinho. Nossa, mas... Ai, gente... Que vontade. Nossa. Ai, gente, eu levei... não esperei carregar, né? Mas a gente precisa matar lobo, né, galera? Vamos salvar aqui a criança, primeiramente, gente. Porque eu quero que os dias passem muito rápido. E de... Ai, mesmo, pessoal. Eu salvar as crianças quando eu estiver quase saindo. Então, gente, vamos matar aqui os lobos, mas não vamos salvar a criança, ok? Pra agilizar, né? Ó, chamar a atenção de alguns aqui. Gente, como é que isso aqui até agora não me viu? Como é que você não me viu, lobinho? Até agora. Agora viu. Ó, vamos já abrir aqui, ó, pronto. Eita! Vou pegar aqui, né? Gente, 3.000 lobos não deu pele, só deu carne. Que isso, galera? Pode não, lobinhos. E, gente, também, se eu estiver perto aqui do laboratório, né, pessoal? Eu vou passar nele, né? Ó. Eita, apareceu um negócio ali, gente. De mudar as coisas ali, né? Ó, gente, aqui, né? Mudou, né? Eita. Mudou, gente. Agora tem esse aqui, ó, que vem um monitor. Um monitor que a gente consegue carregar por aí, né? Vamos pegar essa lanterna, uma lanterninha agora. Eita.
Dá-lhe pegar, dá-lhe pegar, que nem lanterninha. Ai. Ai, vou morrer, galera. Ui, não morre não, morre não, morre não. Morre não, não, gente, melhor olé em dar um lobo. Faz aquele olé que eu acabei de mostrar. Não viu? Volta o vídeo. Ah, não, gente, eu vou soltar esse... Não, que é mentira. Gente, o que eu pego nele? Carvão, Deus, pega uma madeirinha aqui, ó. Deixa eu ver onde é que tá. Tá aqui, pertinho de uma casa. Minha mãe vai ver se consegue pegar um pé de lobo. Porque, gente, agora ela tá de ninja, agora ela tá de ciborgue. Ai, simplesmente. Eita. Mas, gente, a próxima atualização, galera, vai vir novas classes. Qual que será que vai ser essas classes? Boa, ruim, eu não sei, gente. Porque, gente, eu fiquei decepcionada quando veio o pirulho manico. E, gente, é ruim. Então, gente, eu vou cortar aqui a árvore, gente. Então, o machado. Porque, gente, eu vou cortar a árvore, tá? Gente, eu sei que vocês pegariam um saco, né? Mas como eu vou cortar a árvore, peguei um machado. Depois ah, não, já vou voltar lá, né? Senão eu já esqueço. Então já vamos voltar lá, né, pessoal? A minha mãe conseguiu uma pele. Calma aí, gente, já vou lá. Ó, gente, a gente vai estar sobre... Pra quê? Ah, calma aí. Ai, cadê? Uai! Ah, tá. Ó, galera. Aqui, ó, de vez em quando eu vou sobreviver aqui também, ó. Em todo lugar, gente. Todo lugar seguro aí que tem por aí, gente. Minha mãe que não fez a troca. A minha mãe... tá. Vamos ver aqui, gente. Sacola. Fica lança. Né, galera? Ai, pegar esse carvão aqui, né, gente? Tacar na fogueira, que tá meio bugado esse carvão. Minha mãe falou que, ó, que eu posso pegar um revólver pra mim. Eu já tenho essa ferramenta. Ué, gente, o que aconteceu com o revólver? Gente, ele sumiu. Ok, né? E eu só tô com um inventário. Então, vamos voltar lá, gente, rapidão. Primeiro, vamos comer aqui, né, ó. Agora, vamos lá, gente, vamos lá. Aventura épica. Vamos pra cá, ó. É aqui, eu acho, gente. Durante a noite, pessoal, a gente vai pegar muita madeira, né? Com certeza. Cadê? Eita, novamente esse negócio ali. Oi, gente, cadê a madeira? Meio que eu não tô, né? No lugar certo. Aqui, ó. Do lado do canil. Tá, tô com fome. Era aqui, ó. Eita, nós, quanto atrapalha. Então, galera, vou aqui. Tá. Comer uma comidinha, gente. Aqui, ó. Antes que o servo apareça. Antes que o servo apareça, pra não me incomodar. Servo, não apareça, por favor. Eu não quero que você apareça. Você não é bem-vindo aqui. Então, galera, quando eu não puder mais sair da fogueira, eu vou salvar. Gente, eu vou pegar todas as crianças e vou tacar e vou colocar elas perto da fogueira. Minha mãe, gente, ela vai pegar a fogueira pra pegar elas.
Porque ela pode entrar na fogueira. E conta pra mim, né, pessoal? Então. Minha mexe vai ser uma da criança. Gente, ela tá lá matando os lobos, mas ela não vai aqui. Gente, o carnaval está na cidade. Nossa, quanta folha. Olha aqui, gente, muita madeira. Pra colocar aqui, né, na bancadinha. Certo? Então, pegar mais madeira, mais log aqui, né, gente? Ok. Pegar aqui, ó, montar essas mudas. Gente, mudinha gravando áudio. Tá bom, vamos naquela casa, gente. Opa, minha mãe abriu o olho vermelho. Ah, não, gente, ela falou que é dourado mesmo. Porque, gente, o celular dela, eu não ouvi, gente, barulhinho. Não sei das coisas. Gente, o lobo tá desse lado. Vem cá, tô preparado com o machado. Não, tô não. Gente, ó, pra quem quer saber, gente, quem mora nessa casa, avisando que é o lobo. Avisando que é o lobo, gente. Eu tô avisando que é o lobo. Isso não está certo, galera. Eu não quero isso. Se não tiver baú, não. Aqui tem lobo. Isso sim tem. E tem papel higiênico, gente. Pra quem não sabe, gente, tem como pegar essas privadas, tá? Munição. Ok, né, jogo? Aleluia, um saco bom. Gente, mas não é munição, tá? É o jogo que tá dando nome pras coisas. O jogo dando... Ó, isso aqui que é munição, ó. Munição de revólver. Olha ali, gente, ó. Pegar aqui, ó, comida. E daí, gente, eu vou ter que fazer muita sopa, né? Pra me sobreviver fora, porque... E, gente, se minha mãe quiser me dar uma sopa, eu vou ter que ir perto da fogueira. E daí ela me encontrar, entendeu? Nossa. Esse aqui não é vagalume. Só se for eles dormindo, né, pessoal? Porque esse aqui não é vagalume, não. Na minha época não existia vagalume daquele jeito. Vagalume não era daquele jeito, né? Agora nessa época aqui, gente, tá bem, né, tá bem doido. Tá bem doido essa época, tá bem doido. Essa época aqui de 99 noites. Então, gente, ó. Cortar uma árvore, né, ó. Eita, que entalei. Entalei, gente. Ok, né, ó. Plantar. Eita, nós. Quanta árvore aqui. Minha gente do céu. Quanta árvore aqui. Ai, gente, estamos no dia 3. Aqui, que demora 30 anos pra chegar aqui o dia 10. Quer dizer, gente, aqui, né, gente, na vida... Aqui, gente, pra chegar no dia 10 é bem rapidinho, né? Mas na vida real, a gente demora 24 horas, mais 24 horas, 24 horas, mais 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 24 horas. Aqui, gente, é só 24 minutos. Eita, gente, alça escalador. Ó, que medo do alça me lanterna de mim. Nossa, tem muito medo de mim. Nossa, gente. Como vocês puderem ver, né, gente? Tem muito medo de mim.
por que tem outro pé de coelho ali, gente? Eu não sei. Comer essas carninhas, né? Gente, com fome. Tá, galera, vamos que melhorar a fogueira, melhorar a bancada. Porque falta pouco. Ai. Ai. E, gente, se vocês quiserem fazer tipo esse desafio aí, né, gente? Porque provavelmente muita gente não vai querer, né? Certo, pessoal? Vocês fazem muita sopa, tá? Aí, porque senão, gente, vocês vão lá e F de fome. F por causa da sua fome, né? Onde eu coloco aqui, ó? Aqui, ó, mais ou menos. Aqui, não. Aqui, pronto. E daí, gente, ó. Vamos girar um pouquinho aqui, ó. E pegar essas carnes, gente. E, gente, a minha mãe, ela vai estar botando um monte de lobo e fazendo sopa pra mim sobreviver. Porque, gente, lembrando, não pode tocar na linha. E, gente, eu vou tentar sobreviver o mais possível que eu conseguir, né? E, gente, eu posso, ó, tá vendo esse quadrado, gente? Eu posso ficar até aqui, ó. Daí eu solto a criança aqui, por exemplo. E daí minha mãe vem, sai da fogueira e pega ela, entendeu? É a nossa técnica, pessoal. Porque, gente, eu vou estar salvando todas as crianças. E se eu morrer, gente, é triste. Eita, por que eu comi, gente? Tá. Vamos aqui fazer muito mais, né, gente? Comidinha. Porque, gente, eu tô ensinando vocês a fazer o básico. É. Eita. Ó. Pegar a cenoura. Gente, a Mel, ela só vai ficar de boa aqui, gente. Porque ela, gente, ela nunca fica com fome, tá? Gente, a Mel não fica com fome nunca. Se vocês soubessem, gente, ela não gosta de comer nada. Só pode comer ração e tomar água, né, gente? De vez em quando tem que estar entrando no rio pra ela comer. Pra ela tomar água, né? Porque, gente, aqui, gente, é vida selvagem, né? Porque a gente não tem rio aqui. Ou a gente não tem água, garrafinha, né? Vamos aqui matar esses cotistinhas, né? Esses doidos. Esses doidos aqui, né? Tristeza. Aí vamos pegar aqui, gente, a lança. Minha mãe, ó, gente, Borg. É melhor, né, gente, Cyborg. Cyborg é bom, gente. Gente, recomendo vocês a comprarem Cyborg, Ninja. E agora, gente, o vampiro, agora que ele tem a foice, compensa também, né? Gente, agora o piromani... Nossa, a minha mãe pegando espinho. Agora, gente, o piromaníaco não... Gente, é porque eles têm que gastar combustível, né? E combustível você usa pra quê? Eu tô apontando pra coisa, gente, que eu não posso mais entrar depois de 10. Pra fogueira, gente. Combustível é pra quê? Pra fogueira. Ai, gente. Tentando cortar aqui, gente, com o machado nível 2, né? Essas árvores. Eita, gente, que travar. Eita, mas trava, né, gente? Tá, vamos aqui, gente, pegar só madeira. Ai, gente, é dia 5. Eu tenho que fazer, gente, muita sopa, o mais rápido possível. E, gente, eu tenho que matar muito lobo.
Lobinhos, cadê vocês? Primeiro eu tô cortando essas árvores aqui. Ó, aqui tem uma. E 1, 2, 3 e pão. Eita. Eu batendo com saco, né? Ok. Normal, gente. Não vai fazer efeito nenhum. Porque... Ó, gente, tem carvão aqui, né? Mas, gente, não tem nenhum carvão dentro aqui do meu saco, né? Simplesmente, gente. Simplesmente, não tem nenhum carvão dentro do meu saco. Voltando, gente, né? Voltando aqui, gente, eu já tô quase terminando a sopa, tem 17. E a gente tá no dia 7, pessoal. O tempo passa voando. Então, vamos aqui com uma sopa, gente. Ai, já chega no dia 10, não. E o bosta tá atrás da minha mãe, gente, eu consigo ouvir pelo celular dela. Ali tem um coelhinho. Bonitinho ou não? Peguei de trás. Tô com pouca... Não, calma, tô com fome. Eu vou comer esse coelho, Nossa, gente, vocês viram? Daí, eu mandei o coelho, gente, eu dei um hit no coelho, spawnou o pé. Quando ele morreu, spawnou a carne. Delay lindo. Eita, vamos ver aqui, né, ó. Ui, eu vou morrer de fome. Ai, gente, eu preciso comer uma das minhas sopinhas. Ai, gente, eu preciso muito dessas sopas. Isso, mãe, obrigada. Comi uma carninha. Aqui a pele pra Belle. Foi a lanterna, gente. Porque, saco, gente, eu não posso nem entrar dentro da fogueira aí, gente. Eu só vou pegar a criança. E levar sopa. Ai, gente, dia 8. Ai. Vou pegar aqui, gente, fazer mais sopa. Mais ensopado. É, agora está grande demais, né? Pele do urso. Vamos ver, gente, esse morango. Cabe dentro da panela. Não faz sentido a gente fazer uma sopa de morango, né? Até porque... Nossa, eu escondi dentro do arbusto, né? Até porque, gente... o morango é doce, né? Mas só vai. Não. Vou fazer a cama agora, pessoal. Porque no próximo dia, gente, já vou querer ir pra... Vou fazer essa cama aqui agora. E agora melhorar a bancada. E, gente, eu já vou fazer... Eu vou salvar as crianças, ok? Aqui, gente, colocar uma... Como a minha mãe vai ficar aqui, gente, vamos colocar organizado, né? Meio organizadinho, vai, né? Com a minha mãe vai ficar aqui, né? Agora com a minha véia. Bem véia, gente, ela já tem 30 anos de existência. Ok? 30 anos de existência. Nossa, bem bonito, hein? Errei bonito. Bonito, com ele parado errando. Parece os cutistas lá, né, gente? Atirador de flecha. Ruim de mira, hein? Tá, gente, vamos salvar as crianças o mais rápido possível. Ah, vai só pra uma enrolada. Vamos aqui, ó, gente, na criança. Eu não vou abrir esse baú, tá? Eu não vou estar abrindo esse baú. E eu vou estar salvando só duas, gente. Se a minha mãe... Essa é a minha mãe, provavelmente ela vai estar salvando as outras. Essa noite, gente, eu posso, tipo, né? Entrar dentro da fogueira. No dia 10, não. Então, pessoal, eu vou sobreviver 110 dias fora da fogueira, né? E vou mostrar pra vocês... Eita, deixa eu destacar. Eu vou mostrar pra vocês, gente, lugares que você pode sobreviver quando você está sem fogueira. Certo?
São lugares básicos, gente. Que em todos os mapas provavelmente tem. Não é possível que não tenha, né? Então é. Vamos aqui, gente, ó. A criança tá bem aqui, ó. Eita. Aqui a gente, criancinha. Agora, e voltar pra fogueira o mais rápido possível. Ai, corre, galera. Ai, gente, vamos bater aqui. Não, Servos, não vem me atrapalhar não a assustar essas crianças, pelo amor de Deus. Tá, criança, sai. Agora a gente... né? Vamos só sobreviver fora aqui. Vamos sobreviver aqui, né? Aqui, né? O Servo, gente, ele pula. Daquele não me pega. Doido. Gente, tipo, quando tá perto da mão dele, gente, ó a cor preta. Vocês terem ideia. Tá, pessoal, vamos fazer aqui, né? Explorar esse mapa aqui, né? Esse mapinha. Minha mãe tá me chamando pra salvar a terceira criança. Eu vou fazer, gente. Vou salvar a criança, né? Só seguir a minha mãe pelo mapa. Ah, tá pra cá. Tá. Minha mãe tá indo pra cá, né? Quer dizer que ela tá indo pra cá. Quer dizer que a criança tá pra cá, ó. Tá chegando. Oi, mamãe. Nossa, gente, eu não sei, galera. Por que a minha mãe é mais rápida que eu? Eita. Ela tem a mesma classe que eu. E ela é mais rápida que mim. Ai, gente. O que aconteceram, gente? Eles foram... Gente, o que aconteceu com eles? Ursinho Poo, esse negócio... Ó, gente, meu mascote. Mascote do dia, galera. Mascote do dia. Ai, não carrega? O negócio aqui não carrega? Aí, gente. Ai, gente, é dia 15. Eu não vou nem falar, galera. Quem é que tem aqui? Não, gente, não. Pra mim, mas tô parecendo uma terceira. Corpo com espinho, gente. Vou pegar, vai. Legal. Tem negócio aqui, né? Na verdade, gente, é bom minha mãe pegar, porque ela pode entrar na fogueira, né? Eu não posso. Então, vou minha mãe pegar. Vamos dar uma leve exploradinha. Ai, gente, vamos naquela igreja. Vamos meter o louco. Eita, lobinho. Lobinho, bem bonitinho. Só que não. Nossa, acertei a mira bonito. Gente do céu, acertei bonito. Vamos aqui, ó, galera. Aqui, ó, pessoal, recomendo, é um bom lugar pra sobreviver. Porque, gente, aqui spawn 300 lobos aqui, ó. Vamos matar aquele urso, gente, só de bobeira. Sem ele nos ver. Agora aquele bicho leva dano? Não leva. Tá. 3, né? 3 anos depois, carrega esse aqui, né? Matar o urso.
Tadinha, gente. Tadinha do urso. Só mais duas, eu acho que o urso vai de F. Vai de Americanas, vai de base. Base ou base, não sei, né, gente? O que ele quiser. Do que... Não, gente. Ele tá com um trisquinho de vida. Tá. A gente, vamos colocar aqui em primeira pessoa se terem uma visão melhor. Ó, gente. Ali tem um bichinho, bonitinho. É, mas sou uma criança, vamos olhar as folhas, não tem como olhar pro céu. Olha só estrelado, gente, olha que lindo. É uma maravilha. Ó, já spawnou 2 lobos, 3 lobos, gente. Já spawnou 3 lobos, 3 lobinhos. Olha lá, querem empurrar o outro? Que coisa feia, lobo. Não pode fazer isso. Não pode empurrar os amiguinhos. Eu não posso deixar eles fazer isso, né? A gente mostra atrapalha que eu acho que vocês vê, né? Ai, é sobre isso. I, gente. Essa noite foi longa, hein? Boa noite. Gente, quando anoitecer de novo, né? Vou voltar aqui com vocês. Uma das crianças e vamos aqui, gente, matar o povinho da igreja, né, gente? Eles querem rezar com machado na mão, cross na mão, tudo na mão. Eita, mas era o feio, né? Olha lá, gente, os ursos da criança. Eles não me viram, confia, gente. Não, que bonito, hein? Que boniteza, não pode fazer isso, Belly. É que eu quero pegar essas bondagens, né? Meu Deus, calma aí. Gente. Eu não consigo pegar. O que eles estão fazendo ali, gente, atrás? É, gente, eu acho que acabou, né? Acabou-se. Oh, meu Deus. Meu Deus, quanto bicho aqui, galera. Ai, que agonia que dá. Ai, que agonia que dá. Ai, galera. Ai, que agonia que dá. Ai, que não, que favor, não. Horrível. Que horrível. Epa, riflão. Rifão. Nossa, vai ela, né, gente? Ir junto com a minha mãe. Não. Ela... Minha mãe acertou o urso. Tazinha, gente, da minha mãe. Obrigado por fazer sentar, Rai. Eu tava cansada mesmo. Todo o tempo, né? Ai, gente, vamos aqui, ó. Gente, onde é que minha mãe tá? Tá ali. Eita, galera. Tem algum Vou morrer. Morri, gente. Minha mãe mandou eu ir pra ali, né, gente? Então eu fui. Mas daí... Vamos ver, gente. Aventuras com minha mãe. Gente, a Belle tá morta, né? Ai, gente, que destreza, né? Calma. Tá morta. É uma tristeza, né? Aí a gente virou ali um negócio ali que não dá pra entender, né? Então, né? Vamos entrar aqui dentro pro bom vermelho meu.
Cabelo dourado. Que sorte. Minha mãe, a gente já tem uma terra forte, ela que me deu. Epa, saquinho gigante. Ele tá com saquinho. Ai, gente. Vamos que a gente pegar essas moedinhas. Gente, eu acho que eu vou ficar lá pro rumo da fogueira, perto da fogueira, gente. Por quê? Por quê, né, gente? Porque se eu chegar perto lá da fogueira... E, gente, não tem urso perto da fogueira lá, né? Não tem urso louco lá. Não tem aqueles ursos loucos, não, né? Então, ursinhos loucos. Toque para enviar um ping. Vamos colocar um ping bem aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Pronto. Vou ficar aqui. Gente, aqui na linha da fogueira. É dentro da fogueira. Tá. Ó, gente, aqui tá a linha, tá? Eu tô passando longe. Ih, como é que eu faço a troca, galera? Essas coisas. Tá, gente, eu acho que eu vou tentar pegar ali, né? Essa sopa, mas vai ser uma luta. Vou pegar a sopa. Ai, gente, eu preciso de sopa, né? Ai, eu preciso de sopa. Tipo, pular assim, gente, que não seja em cima da linha assim, ó. Posso, né? Gente, eu vou estar rodeando. Aí, gente, eu vou estar naquela árvore ali, ó. Eu vou estar sobrevivendo nessa árvore aqui, gente. Porque daí, gente, se, tipo, eu me der sopa, eu peço pra minha mãe. Pra quem tá sobrevivendo fora da fogueira, né? É destreza. Ó. A corujinha, né, pessoal? Então, vamos passar aqui a noite, né, pessoal? A gente tá sendo atacado. Só tô observando. Ai, observando. Ai! Quase que eu caí dentro da fogueira, hein? É triste, hein? É triste. Vamos botar ali, né, ó. Raios tristes, gente. Não tem mais, não? O que, né, gente? Vou botar ali naquele trovão. Que não tinha ninguém, né, ali dentro. Sorte. A gente pegou bem na criança. Vem aqui, ó. Na vida real a gente teria queimado, né? Tá, vamos comer morango, né, gente? Sobreviveu comendo morango. E o bote. Ah, não, gente, que triste. Ah, não, o morango tá tudo dentro, não. Que bom. É triste se tivesse, hein? O moranguinho. O moranguinho ali, ó. Vamos que a gente comer mais, né? Então, é isso, né? Eita. De vigia, né, gente? Eu tava procurando lugar pra sobreviver. E agora eu vou ficar aqui, ó. Na torre de vigia, bem na ponta. Ai, gente, eu não posso. Pular eu posso, mas agora, gente, se mexer. É batatinha frita. Gente, eu decidi ficar aqui porque é legal, gente. E eu tô mostrando pra vocês, gente, como vocês sobreviverem, né? Fora da fogueira. Se a fogueira apagou, gente... Um dia, gente, eu ainda não gravava, né?
Mas, gente, eu sobrevivi 50 dias aqui, tá? Gente, eu peguei tanta... Eu deixei a fogueira apagada. Aí, gente, eu peguei tanta fruta, né? Porque comer carne crua não é muito bom. E as carnes, gente, desaparecem, né? Então... A gente, o rádio quebrou. Porque eu taquei ele nele aqui. Não vai ter mais música pra ouvir. A minha gente já tá o quê? Cansada aqui de ficar sentada aqui dentro, gente. Esses pezinhos. Eu já tô cansada também de andar, rodar o mapa inteiro, né? É triste. É triste. E, gente, a minha mãe me deu 2 sopinhas, né? Ó. Uma delícia. Ó. Delícia. Nossa. E daí, gente, quando amanhecer, né, eu vou procurar outro lugar, né? Amanheceu, gente. Eu vou lá procurar um lugar. Quando anoitecer, eu volto com vocês. E, pessoal, sabia que os cogumelos altos, assim, também dá pra sobreviver? E, gente, o bom do alce com fome é que, tipo, ele não fica arranhando que nem um louco aqui, cogumelo, daí, tipo, se tivesse mal aqui, atrapalharia, gente. Então, é o bom, gente, que tá com fome, mas é uma tristeza também, né? Uma tristeza, uma felicidade, uma trem. Ai, gente, tô com medo. Depois, gente, vou ver se eu consigo passar em cima dessa pedra. Ó! Lá vem, gente. Lá vem o rei. Lá vem o rei, gente. Ele chorou tanto que é de fome, daí, gente, ó. Ele tá com o olho vermelho. Nossa, não, gente. Os lobos dão uns pulinhos, né? Melhor, né? Os lobinhos, gente, é o cavalinho dele. O transporte. Ouvindo barulho de porco. Simplesmente. Gente, eles colocaram barulho de porco. Ai, meu Deus. Daí, gente, eu acho que eu vou... Ó, a gente tem a base militar, que é legal sobreviver ali. O problema tem que matar os cultistas, né? Mas, gente, ó, eu acho que na próxima vez... eu acho que na próxima eu vou sobreviver aqui e depois na base militar. Se der, né? É pro. Só o chifre aqui do alto, não sei como é que não machuca, né? A gente pisando em cima deles, né? Gente, eu não sei, tá atravessando o chifre, né? Tá, gente. Agora eu vou sobreviver nessa pedra aqui do lado. Então, gente, quando anoitecer, eu vou voltar com vocês em cima da pedra. A pedra não deu pra subir, né? E, gente, eu tô mostrando aqui, ó, lugares pra sobreviver, subir sozinha, né? Aqui a gente abre a porta, vem aqui, ó, na maçaneta, sobe aqui e pula pra cá, ok? E na pedra a gente precisa de ajuda, porque é difícil. Daí, gente, ó, tem ali pra me mostrar, tem ali. E, gente, a base militar tem que matar a cultista, né? Mas eu vou estar mostrando pra vocês, com certeza. Eu vou matar as cultistas, né? Pra gente subir. Eita. Pronto. Ai, né, gente? Sopinha bem quentinha nessa chuva. Ó, fica longe, gente. Fica longe. Fica a dica. Fiquem longe, gente. Tá caindo raio. Ah! Oh, meu Deus, galera. Caí. Ai, que susto, galera do céu. Não. Os lobos, gente, tem que treinar parkour. Porque desse jeito eles não vão conseguir, não. Lá vem o alce. Lá vem o alce, gente. Lá vem o alce. Lá vem o alce. Zoiudão.
Nossa, espirrei. Ai. Não consigo, gente. Tô com... Ó, o lobo sempre treina parkour, né? Sei, ó, gente. Sei que, ó. Tá bom de parkour, hein? Depois, gente, eu vou sobreviver ali, depois ali, né? Vai ser lugares bem majestosos. Ó, gente, meu trono. Tá, gente. Quando anoitecer, eu volto com vocês. Eu vou lá sobreviver naquela casinha ali, né, gente? Lá também. E eu matei aqueles cultistas, tá? E, gente, pra subir aqui, ó. Aqui tem uma árvore. Ou você corta, ou você sobe por outro lado, né? Se não tiver árvore, você sobe por um dos lados. Daí foi que nem aquele lá. A gente sobe na maçaneta, daí depois aqui no portãozinho e vem pra cá, entendeu? A minha mãe tá vindo aqui, gente, coletar as coisas. Eita! Não! Gente, eles eram meus vizinhos, tá? Né? Mas os vizinhos maldosos, né? Então eu não gostei deles, então. Foram de E daí, gente, já matei eles ali, gente, pra sobreviver, né? Ó, gente, minha mãe sobreviveu ali, ó, de boa. Ali, gente, o atirador. Vocês viram? Eu esqueci, gente, de matar aquele lá. Gente, ele estava escondido, simplesmente. Ai, Lobinho. Não. O Alce parecendo, em vez de parecendo lá na minha mãe, parece mim. Vamos ajudar minha mãe ali, ó, gente. Quer dizer, em cima da minha mãe, né? Não, calma, gente. Tentando mirar no lobo. Esqueci que o lobo não tá entrando na minha mãe. Olha aí, gente, o atirador junto com o lobinho. Vem cá, atirador. Maldoso, doido. Eu preciso te matar. Nossa, o que tá acontecendo com a tela? Nossa, esse vídeo da câmera tá alta, hein? Ele tá alta. Uai, tá em 1. Escorregando de novo, gente. Escorregando, gente. Olha, gente, a armadura. Agora minha mãe não precisa mais de armadura de ferro. Meu Deus, de quanto que ela dá um capote. Próxima noite, né, gente? Eu não vou sobreviver no celeiro, não. Vou sobreviver aqui depois no celeiro. Tá aí, gente, quando anoitecer novamente, eu vou lá sobreviver bem ali, né? Então já volto. Ó, eu tô aqui na base militar, gente. Vocês vêm, sobe aqui, né, ó. Eles vêm correndo aqui, ó, gente. Vem aqui, ó, nessa corrimão e pula pra cá. Ok? E depois vocês vêm, ó, aqui nessa quininha e nessa brechinha aqui e vem subindo. Aqui é o máximo, tá, gente? Se vocês quiserem saber, ó. O resto tem parede invisível. Já tá anoitecendo, né? Minha mãe deixou umas sopinhas ali. Eita, não nasce pondo ali um negócio ali. E os 2 ventiladores ali sumiu. Ixi, o servo tá muito... Nossa, o servo tá muito longe de me pegar. Gente, vocês viram o lobo? Voador, gente, voador. Ih, quase chega aqui. Gente, não sei como é que não tá amassando meu óculos, né? Mas ok. E não sei como é que a minha não tá caindo, gente. Eu acho que tem um gente, finge que aqui tem um vidro aqui, gente, que é desse tamanho aqui, ó. E daí a Mel aqui finge que aqui tem comida invisível, água invisível e cobertinho invisível. Pra Mel, né, gente? Essa Mel aqui. Essa Mel vai falhar. Essa Mel aí, não. Agora, ó, gente, eu vou ensinar pra vocês como é que sobe. Uma vez. Nossa, gente, parece um jogo que eu jogava que era da Elsa. A gente tinha que fugir da Elsa. Daí eu prendi ela e ficava atrás de mim, né? Ó, aqui, ó, tá vendo? A gente vê... Eita, calma aí. É de manhã, gente. Vai!
Eita, é mais seguro. Então, ó, aqui, ó, você vem aqui, ó. E vem pulando, ok? Ó. Então, gente, quando acontecer a próxima noite, eu vou voltar com vocês. Belíssimos, belíssimas. Ó, bonitinho esse lugar. Minha mãe vai ser atacada, gente, ó. Eu vou mostrar aqui, gente. Um lugar que dá pra você ficar, gente. Por que eu fico de trás? Por causa que os lobos aparecem, ó. Aqui. Eita, calma aí, gente. Eu vou mostrar pra vocês já. Daí, a gente tem que fazer esse experimento aqui de dia, ó. É bom vocês fazerem de dia. Porque é um perigo, gente. Vocês caírem. É uma tristeza depois, gente. Os lobos, gente. O lobo apareceu. Tá, gente. Não vai dar muito certo sobreviver ali, não. Gente, por que o servo não apareceu lá na minha mãe? Tipo, lá pro ataque, né? Ok, né, gente? Tudo completo. Comer mais uma aqui, né? Aqui, ó, gente. Eu queria subir em cima do telhado, gente. Eu tinha conseguido subir em cima do telhado. É porque, gente, é difícil. Daí eu queria mostrar pra vocês, né? Ó, quando faltam 10 segundos, eu vou tentar subir em cima do telhado. Se você tentar também, tá? É que não é bom do lado do Murder, não tem, gente? Vamos pra trás. Tá. Finge que eu tô dentro do celeiro, gente. Finge que eu tô dentro do celeiro. Tá, eu vou pra cá. Vou tacar um time mouse. Tacar de novo. E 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 tacar de novo. Tá, mas ó, gente. Eu caí sem querer, não. Não, gente, não. Ah, tá, não consigo. Mas se vocês tentarem, gente, vocês vão conseguir um dia. É isso, vamos pro próximo lugar. Na verdade, gente, eu não sei explicar muito bem aquela hora. Sobre os lobos e o alce, né? Tipo, gente, o alce aparece na nossa frente quando tem um espaço gigante. E de vez em quando ele aparece atrás. E o lobo, gente, ele sempre aparece atrás. Então, se você tá sobrando aqui, ó. Assim. E daí, tá, talvez, gente, eu traga fazer bases só no vulcão e só na neve. Pra vocês terem ideia. Porque vai aparecer. Pra alguns vai aparecer no vulcão, pra alguns vai aparecer a neve. Então, né? Então, gente, o vídeo não ficar muito longo, porque, ó, como vocês podem ver, tá com 53 minutos, né? Tá muito longuinho, né, gente? Só essa noite aqui, que vai dar 100 dias, né? E é o último dia aqui, né, pessoal? Na verdade, a gente deveria sobreviver 110 dias, né? Então, eu tenho que achar outro lugar. Nossa, gente, Torre de Lobo. Daqui a pouco vai virar... Daqui a pouco chega até aqui, ó. Se o Alce quiser espanar 30 lobos, né? Que o Alce tá atrás da minha mãe, gente. Oh, destreza. Daí, gente, daqui, ó, dessa torre aqui, a gente vai tentar pular pra essa árvore. É uma sorte, gente, se tiver, né? Eita, sim, né? Eita. Gente, ó, eu vou tentar subir na árvore quando amanhecer, né? Segurar shift, com certeza. E, gente, quando anoitecer, né? Eita, ó. 3 diamantes. Porque se virar a base um pouquinho, né, gente? Se quiserem ver melhorzinho, né? Volta e pausa. E quando anoitecer de novo, novamente, né, gente? Eu volto com vocês. Gente, aqui, ó. Anoiteceu. Consegui subir aqui em cima dessa árvore, gente. Eu tentei, gente, 1000 vezes subir por ali, né? Não deu certo. Então eu subi por aqui, né? Pelo lugar normal. Depende da árvore, gente. Você tem que segurar o shift, o country, né? O control. E ficar pulando, mexendo a tela assim, ó. Pulando. Assim, ó.
Só que daí pulando, tá, gente? É que eu não quero cair. E com W, né? E segurando W. Ui. Tô com medo de se matar, galera. Ó, gente, que essa aqui é a última noite. Tá. Ó, gente, tão fofinho esse escorpião, ele indo pro lado, pro outro. Legal. Como se o escorpião não tem carne. Tipo, não deu ali, né, gente? Mas tem alguns que dá ter casco. O vídeo tá com 55 minutos. Que isso? É muito tempo? Ó, gente, vou deixar aqui pra vocês verem, tá? Qual tempo tá o vídeo. Simplesmente. Tá. Vamos tirar, né? Tô brincando. Vai amanhecer. E é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Bom, a gente sobrevive aqui, eu acho, sendo 10 dias, né? Ah, e gente, eu vou mostrar aqui a base. Né? Ó, deu 112 dias, gente. Agora, ó, gente. Você está sobrevivendo muito fácil aí. 200, 1000 dias, 200, 100 dias aí, gente, 1000 também. Faça uma base, gente. Não tem aqueles arame farpado, aqueles tacos, né? Que tem... Que a gente encontra baú semi-dourado e dourado. Então, pessoal, vocês podem fazer uma base com a entrada daquele jeito. Tipo, você sempre vai... Vocês têm que ter um martelo, tá? Daí, tipo, acabou aquelas armadilhas. Simplesmente, galera, tipo, coloca uma parede. Daí, ai, encontrei uma nova armadilha. Mais armadilhas. Você vem, pega o martelo, tira e deixa no seu inventário. Ok, galerinha? Tô sobrevivendo muitos dias aqui, né, gente? E daí, gente, eu fiz um vídeo agora, né? Como vocês podem ver, fora da fogueira. E essa aqui foi a base, né, gente? Então é isso, gente.